Brasilus Crianças! Hoje é dia de colorir! Que dia mais feliz! Chiquinha, hoje as Mãos Fantásticas está com um mistério nas mãos! Ô Bia, eu quero saber que mistério é esse, Su! Mãe, eu amo demais brincar com os lápis de cor, Su! Você sabia que as Mãos Fantásticas fez uma enquete no Instagram do Madrinha? Dizendo que vai colorir com lápis de cor, com tinta guache, com material orgânico. Nossa, com tanto de coisa, Bia, você viu? Nossa, Chiquinha, eu vi sim! E enquanto estamos à espera do novo livrão Milagres de Jesus volume 2, as Mãos Fantásticas já estão nos ensinando a como colorir. Vai ser demais! Lembrando que o novo livrão da Madrinha Bárbara está chegando em todos os santuários agora em fevereiro. E já já, ele chega em suas mãos! Eba! Eu tô ansiosa para receber o meu e o Cibia. Eu também! Tô muito ansiosa! Isso mesmo! Ô Bia, bora aprender a colorir com as Mãos Fantásticas? Bora! 3, 2, 1, Mãos Fantásticas! Pais e luz, crianças! Olha só o que, chegou para mim de primeira mão! Milagres de Jesus, volume 2, o novo livrão da Madrinha Bárbara Barcelos. Muito especial! Quero aqui agradecer o carinho da nossa Madrinha Bárbara Barcelos, da editora Paz e Luz, que me mandou esse livrão novinho. Olha, eu não vou dar spoiler das histórias, tá bom? Não vou contar nem um pouquinho, porque eu quero que esse livrão chegue até as suas mãos para que você possa colorir aí. Nós vamos iniciar agora essa temporada colorindo os desenhos do livrão da Madrinha e eu quero que você faça isso junto comigo. Mas olha, já vou colorir um aqui para você saber o quanto está legal e divertido esse livrão. É muito, muito especial. Bom, nós vamos começar abrindo na página, como eu disse, não vou dar spoiler da história. Então, você vai abrir aí na página 38, quando você tiver o seu livrão, você vai adquirir. Chega agora, não se preocupe, tá? Chega agora em fevereiro, em todos os santuários do Brasil, o novo livrão da Madrinha Bárbara Barcelos e você vai poder colorir junto comigo, tá? Bom, eu fiz uma enquete no Instagram da Madrinha Bárbara Barcelos, @ historinhas da madrinha, tá aparecendo aqui na telinha e olha, foi muito legal. Bom, lápis de cor ganhou. Primeiro eu fiz lápis de cor, giz de cera, lápis de cor ganhou. Aí depois teve tinta guache pra gente poder colorir os desenhos de uma forma mais especial, de uma forma mais legal, mais divertida. E aí, hoje nós vamos começar com lápis de cor. Bom, você vai utilizar aí o lápis de cor laranja, o lápis de cor branco, o azul claro, azul escuro, o marrom claro, mais conhecido como cor de canela, o cinza escuro, a cor vinho, né, que é um bordô, e o marrom escuro. Nós vamos utilizar também a canetinha azul, canetinha preta, canetinha marrom, laranja, cinza, os giz de cera de tom de pele, tá? Não é giz de cera de esses normais, né, que tem cor azul, verde, não. Esses são próprios para a pele, tá bom? Bom, a única coisa que eu vou te falar dessa história é que é a história de um menino que teve um encontro lindo com Jesus. É muito especial. Então, para começar a colorir este desenho, você pode aí olhar aqui, olha, como que está a cor de cada personagem desse desenho, tá bom?
as cores que nós vamos usar é preto e assim por diante, tá? Bom, então com a cor preta nós vamos aí utilizar para colorir as vestes, né, as roupas que os pastores religiosos utilizavam, tá bom? Olha, observe que eu estou colorindo em uma única direção. Comecei na vertical e na vertical eu tô colorindo, olha. Não mudei minha direção em nenhum momento, tá? Maravilha, pessoal! Então terminamos de utilizar a cor preta para colorir aí as vestes dos pastores religiosos, que só olhavam para o pé da letra, eles não tinham a revelação do Espírito de Deus. Bom, então agora nós vamos colorir com a cor laranja toda essa parte branca que deixamos aqui na parte de cima, e eu vou mostrando a você aonde você vai colocar estas cores, ok?
Muito bem, agora com a cor cinza, nós vamos utilizar aqui na parte de cima, tá? Você pode aí forçar um pouquinho mais para dar um degradê. E depois você vem soltando a sua mão de leve, tá bom? Muito bem, agora com o lápis de cor da cor canela, nós vamos passar por cima desse cinza, tá? Que nós aplicamos aqui. E com essa mesma cor, nós vamos passar aqui sobre as roupas. Sempre tenha um apontador aí do seu lado, tá? Porque vai te ajudar muito. Eu quero cantar uma canção de coração, porque Deus ouviu a minha oração. Muito bem, agora com giz de cera, tom de pele claro, nós vamos colorir a pele deles, ok? Colorir com um pouco mais escuro. Evangelismo já, evangelismo já. Evangelismo já, evangelismo já, evangelismo já. Muito bem.
muito bem. Terminamos então de colorir os pastores religiosos, tá? Agora nós vamos colorir o pai e a mãe do garoto que foi curado por Jesus. Mas essa história você vai ter que ler aqui no livrão da madrinha. É muito, muito especial. Bom, então nós vamos começar colorindo o rosto, os cabelos, a barba, tá bom? Então nós vamos utilizar aí a cor marrom. Tem que ter audácia, ousadia e fé. Tem que ser da galera do Jaé. Evangelismo já, evangelismo já, evangelismo já. Evangelismo já, evangelismo já, evangelismo já. Ia, ia. Vamos em frente, de casa em casa, pelas ruas e praças. Evangelismo já. Muito bem, agora com a cor bordeaux, nós vamos utilizar para colorir as roupas do pai desse garoto lindo que teve um encontro com Jesus. Podem vir chegando, se aproximando, podem vir cantando com toda alegria. Se quiser dar um glória, você pode dar. Aqui é o Jaé. Evangelismo já, evangelismo já, evangelismo já. Ia, evangelismo já, evangelismo já, evangelismo já. Ia, ia. Podem vir chegando, se aproximando.
presença de Deus, eu sou criança feliz. Eu sou feliz, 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 feliz. Mais de 7 mil vezes eu sou feliz. Eu sou feliz, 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 feliz. Mais de 7 mil vezes eu sou feliz. Eu sou feliz, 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 feliz. Mais de 7 mil vezes eu sou feliz. Eu sou feliz, feliz, feliz. Mais de 7 mil vezes eu sou feliz. Muito bem, pessoal, eu escolhi aqui um lápis de cor que eu não tinha citado, mas que vai cair perfeitamente na blusa da mãe do nosso garotinho aqui que foi curado. Olha, esse daqui é o tom de café, tá? Ele é um café médio, tipo um verde mais, bem mais clarinho, ok? Então você pode aí aplicar na blusa dela e colorir. Seus olhos transmitem pra mim simplicidade.
gosto de você. Como você é? Seu coração cheio de fé. Gosto de você. Sua sinceridade. Seus olhos transmitem pra mim simplicidade. Sei que você é meu irmão de fé, de coração. Quando você precisar, conte comigo. Gosto de você e sou seu amigo. Gosto de você. Como você é? Seu coração cheio de fé. Gosto de você. Sua sinceridade. Seus olhos transmitem pra mim simplicidade. Acabamos aí de colorir o nosso desenho, ficou muito, muito lindo, né? Olha, agora para dar um toque final, nós vamos utilizar aí as canetinhas, tá? Então, o que for azul, você vai contornar de azul, o que for laranja, você vai contornar de laranja, o que for marrom, você também irá contornar de marrom e o preto também, ok? Então, ó, com a canetinha azul, eu vou retocar aqui, ó, o xale que ele está usando, ok? Todas as crianças. Só tem que tomar muito cuidado para não borrar, tá? E não contornar o que não é da cor que você está utilizando. Porque delas é o reino dos céus. O reino dos céus é das crianças. O reino dos céus é das crianças. O reino dos céus é das crianças. Eu devo tratá-las com amor. O reino dos céus é das crianças. O reino dos céus.
pessoal. Então, nós terminamos aí o nosso desenho de hoje, que ficou lindo, muito, muito, muito lindo mesmo. Olha, vou mostrar aqui novamente, ó, o desenho era assim e ficou desse jeito. Muito parecido, né? Azul, azul, preto, laranja. Com o livrão Milagres de Jesus, volume 2. É muito especial. Bom, então, claro que tem muitas crianças que estão assim, ansiosos, esperando por esse livrão, porque tem muita coisa boa pra gente fazer. Então, esse foi mais um quadro Mãos Fantásticas. Tchau, pessoal! Paz e luz para vocês e um forte abraço para você. Deus te abençoe! Mas como é forte o meu coração.